Mas, oh, que gracinha esse mamando. Mamãe, vem cá pra você ver as mamando. Olha a briga. Oh. Olha lá, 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 gracinha. Gracinha, delicinha. Olha. Tinha pra carrinho pra riba. Põe na linguinha lá. É. Que bonitinho. Olha ela, como é que ela fica. É, acho que depois tá dormindo. Tá bichinho mal. Nunca tinha visto, não? Eles mamando, ó. O outro não conseguiu pegar o peito, ó lá. De cima, ali, ó, de cima, tá vendo? É, tá passando. Olha lá, conseguiu. A linguinha, igual criança. A linguinha, lá. Olha lá, tá fazendo. É só deitar ela vem mamar. Como é que ela sabe, né? Ela deitou fez vir mamar, você viu? Ela tá lá, ó. A mãe, né, Lu? Uhum. É. Olha lá, mãe, chupando lá. Olha o outro lá, lá de cantinho, o coloridinho. Colorido. Largou uma lá, pegou outra lá, olha lá. É vermelhadinho, né? É o de lá. É. Que gracinha. Oh.